em um esforço incansável para fortalecer comunidades e impactar vidas, nossa dedicada governadora assistente Débora Lapique nos guia por uma emocionante jornada pelos Rotarys da Área 8 do Distrito 4563. Nesse vídeo, mostramos o showcase agora virtualmente. Os vibrantes projetos e atividades que moldam um futuro melhor para todos. A primeira feijoada beneficente do Rotary Club Satélite de Mogi das Cruzes, Biritiba Mirim, realizada no pitoresco Aras, Tropa de Moares, em 16 de dezembro, é um exemplo vivido do compromisso e paixão que impulsiona nossa comunidade rotária. Junte-se a nós nessa experiência visual única e descubra como estamos unindo esforços para criar mudanças positivas e duradouras. Que é aqui, essa sede. Esse evento de hoje já é para angariar fundos para os projetos em Biritiba. Então, aí vem o Biritiba, todo o trabalho com as crianças, com o ar,
com o Marcão, que ele faz aqui todo o trabalho na área de educação também. Segurança, escolar, floresta, essa dinâmica. Melhor que você, eu não estou. Hoje nós estamos representando as comunidades. Ela bebe, você está pensando que ela não bebe? Não bebe, oxe. Tá com o Guaraná. O que mais? Deixa eu ver. E aqui, venham pra cá só pra gente terminar. Venham. O principal foco do Rotary é o combate da fome. Tem vários, mas nós queremos erradicar a fome. É um trabalho bem forte que nós já tínhamos no mundo erradicado. E agora voltou de novo, infelizmente, nos Países Baixos. Então a gente volta a trabalhar. Não? Podemos tirar uma foto aqui? Temos em Suzano e temos em Mogi das Cruzes. Então aqui é um trabalho de todos esses. Tá? Então, aqui é o Rotary, Suzano, aqui deles. São os trabalhos que o Rotary faz no mundo. Então, nós trabalhamos a parte do meio ambiente, nós trabalhamos a parte do projeto Rila, que é para descobrir jovens líderes. Esses jovens vão até os 35 anos. Trabalhamos muito também com a parte de intercâmbio a nível fora do Brasil. E é tudo por fora. Tá? Aqui nós temos o Baruel Satélite, que também fica em Suzano, que é o prédio, lá é muito forte. Em Suzano são vários trabalhos. O foco nosso é o combate da poliomielite. Então é de primeiro. Faz vários trabalhos, área de educação, meio ambiente, saúde, então é o de lá. Aqui são os trabalhos na área da educação que Mogi das Cruzes faz, né? Alguns trabalham com jovens, vem pra cá, bate as fotos aí, quem tá batendo. Eu queria até passar para ela dar uma palavrinha para a gente aqui, que é uma data muito especial. É uma data de fechamento, também acho que é o último evento do Rotary, né, desse ano. Né? Eu vou passar para ela aqui. Muito obrigado à presença de todo mundo. Né? Queria agradecer também o Cacá. O Cacá é cara, ele é 10. Eu conheço o Cacá há 10 anos, 15 anos já. Conheço o Cacá e não era famoso ainda. Né? Liguei para ele e falei, Cacá, me ajuda, cara. O Cacá está aí. Tá? Cacá, quem não sabe, o Cacá ele já participou do The Voice, né? Brasil, o Cacá é conhecidíssimo, atende em bar, e quebrou o galho. Esse é o espírito do Rotary, tá? O Cacá representa também o espírito do Rotary aqui, tá bom? Vou passar para a Débora aqui, tá? Para ela dar uma palavrinha para vocês. Boa tarde a todos. Boa tarde! Oh, mais vontade, hoje é festa, boa tarde! Quero convidar meu querido diretor Alonso, venha para cá junto conosco, por favor. Pedir ao Alonso que dê uma palavrinha. Rotary é uma entidade sem fins lucrativos. E realmente o que o nosso presidente acabou de dizer é verdadeiro.
Quem não conhece, nós temos vários Rotarys nos municípios. Aqui em Biritiba, Mogi das Cruzes, nós temos em Arujá, nós temos em Suzano. Eu conversei agora com pessoas de Suzano, de Mogi. Procurem o Rotary, venham nos ajudar. Porque ninguém ajuda nós, o Rotary, e sim a comunidade. O nosso querido Alonso é um dos diretores nossos primordiais, que ele realizou. Aqui nós estamos com os stander, eu não sei o nome, como que chama? O showcase, aonde fala um pouquinho do Rotary e das ações que eles fazem. Então eu quero pedir a vocês depois que tirem um tempinho de 5 minutinhos para ler essas ações e terem conhecimento do que é o Rotary, da profundidade que ele tem, do que ele é tão valioso para a comunidade. E é tão simples ajudar e trabalhar. Venham ser rotarianos. As reuniões são realizadas aqui. O Marcos é um parceiro, é um rotariano fantástico. Tem vários trabalhos. E tirem 5 minutinhos para estar ali no painel e ler rapidamente o que é Rotary. Então, muito obrigada a vocês. Um bom Natal, um ano novo. E vou passar aqui para o nosso mestre, que é o conhecedor de tudo. Boa tarde a todos, sejam muito bem-vindos a esse evento do Rotary Club Satélite Biritiba Mirim. É uma honra e uma alegria muito grande estar com vocês nessa tarde de hoje, tá? Vocês estão tendo um pequeno exemplo, uma pequena amostra do que é o Rotary. Pessoas em ação, trabalhando por suas comunidades, para fazer a diferença na vida das pessoas que mais precisam e transformar vidas, tanto de pessoas como de comunidades. E eu confesso, eu sou do Rotary Club de Guarulhos do Sul, né? E eu fiquei bastante surpreso com os projetos apresentados pelos clubes aqui da área 8, que pega Mogi das Cruzes, Suzano, Biritiba Mirim. Projetos que realmente são fantásticos, e que dá para imaginar o impacto que esses projetos estão tendo na vida das crianças carentes, das comunidades e das famílias. Um belo exemplo, né, Alailton, é a escolinha de equitação. Eu fiquei impressionado com esse projeto e comecei a imaginar o que ele pode causar na vida de um jovem ao ser inserido no esporte, a ser inserido numa oportunidade de um mundo melhor, né? Que o Rotary, de certa forma, sinaliza para o jovem isso. Olha, segue um bom caminho, que vale a pena, você vai encontrar o seu futuro melhor lá na frente. Então, são projetos fantásticos, que vale a pena realmente conhecer. A ideia do Rotary Showcase é exatamente essa: trazer os projetos para dentro da comunidade, para que vocês conheçam o Rotary e para que vocês também possam ajudar o Rotary. Porque muitas vezes vocês conhecem pessoas que estão precisando, vocês conhecem oportunidades de trabalho humanitário, de trabalho social em suas comunidades, e vocês vão saber que o Rotary pode ser um grande parceiro na solução de um problema, na entrega de um equipamento, de realização de um projeto. Então, aproveitem essa tarde. Eu quero, em especial, fazer um agradecimento e cumprimentar o Alailton, uma pessoa extremamente simpática, que no primeiro contato que eu tive com ele, já foi super solícito, abriu as portas e deixou a gente realmente trabalhar muito à vontade. A governadora assistente, Débora Lapique, que também coordena o trabalho desse grupo fantástico. E fica o convite, né, reforçando o que já foi dito pelo Alailton, pela Débora, para que vocês conheçam o Rotary, para que vocês façam parte desse trabalho maravilhoso que a gente procura realizar na comunidade local e no mundo todo. É isso, uma boa tarde para vocês, a feijoada está uma delícia, aproveitem, chope gelado, tudo de bom, né, Alailton? Melhor que isso, só se a gente ficar a tarde toda aqui até comecinho da noite, tá bom? Muito obrigado pela atenção de todos. Pessoal,
decidiram de emitir aquilo. E eu estava assistindo essa novela. E aquilo marcou tanto a mim que eu, na hora, pensei, amanhã eu tenho que estar aqui na hora, na televisão, antes de começar a novela, com o papel na mão para escrever, porque foi uma frase que ele falou que eu não consegui gravar. Mas essa frase mudou a minha vida e essa frase faz parte do meu dia a dia. E a frase que ele disse é a seguinte, presta bem atenção, quem trabalha para matar a fome nunca come o pão de alguém. Quem ganha mais do que come, sempre come o pão de alguém. E graças a Deus, todos nós aqui ganhamos mais do que merecemos. Então, olha para trás, tem sempre alguém precisando mais que nós. Estendemos a mão e vamos ajudar o próximo. Que Deus abençoe todos nós e continue firme e forte, junto com o Alailton, presidente, Marcos Aramelo, que abriu espaço, que compartilha os projetos, e a todos vocês e a todas as nossas famílias. Um beijo a todos.